Já viu um gato cair de um lugar alto e, como por mágica, aterrissar de pé? Isso acontece por causa do reflexo de endireitamento. Desde filhotes, os gatos desenvolvem a habilidade de girar o corpo no ar para corrigir a posição antes de tocar o chão. Eles fazem isso usando o equilíbrio do ouvido interno e a flexibilidade extrema da coluna. E o mais impressionante? Quanto maior a altura da queda, mais tempo eles têm para ajustar o corpo e pousar suavemente. Parece um superpoder, mas é pura ciência felina.